Oi meninas, oi todo mundo do YouTuber, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo ótimo, graças a Deus. E o vídeo de hoje é mais uma receitinha caseira para você que quer clarear a virilha. E é uma super dica, assim, é muito eficiente para clarear. Você vai estar fazendo até sumir e é com um produtinho caseiro que eu acho que todo mundo tem em casa. E eu vou estar ensinando aqui passo a passo. Se você quiser saber quais produtos que eu vou estar usando nessa receita, não sai daí, é só continuar assistindo, tá bom? Então, Então, meninas, até já. vamos para a receita. Vocês vão precisar de fubá, leite em pó, vou estar utilizando isso aqui, soro fisiológico e aveia. Vamos lá para a quantidade. Eu vou utilizar 2 colheres de sopa, não muito cheia, de fubá. Vou estar utilizando esse daqui, fininho, ó. Uma, duas. Duas colheres de sopa do leite ninho, não precisa ser muito cheia. Duas colheres de sopa de aveia, vou estar utilizando essa daqui, a minha em flocos, que você vai estar utilizando essa solução para fazer a esfoliação. E por último, 2 colheres de sopa de soro fisiológico, tá? Tá utilizando esse daqui, ó. Esse aqui é bem baratinho. Aliás, o mais caro que tem aqui é o leite em pó, mas você pode estar usando qualquer leite em pó. Aveia baratinho, fubá baratinho. Agora, as colheres de soro você pode colocar bem cheia. Ó, uma. Duas. Coloquei bem cheia, ó. Aí você vai mexer isso aqui, ó, até formar uma pasta. Tá vendo? Eu vou colocar mais um pouquinho do soro, que eu acho que ficou muito seco. Coloquei 2 colheres e meia. Aí eu vou formar uma pasta, né? Vai ficar uma pasta bem consistente. Ai, gente, só mexendo até ficou uma pasta assim, ó. Bem consistente, tá vendo? Aí, como que você vai fazer? Você vai estar utilizando isso aqui, fazer uma esfoliação na virilha, né, no lugar escuro, em movimentos circulares. Você vai estar fazendo isso aqui até chegar ao tom que você queira, né, até clarear o tom que você queira, tá bom? Então, isso aqui, você pode estar fazendo no mínimo umas 3 vezes por semana e você vai vendo. Né? Porque assim, essa área precisa de esfoliação e também hidratação, né? Porque é uma área que é onde a gente usa mais roupa apertada, então a tendência é ficar escura mesmo. Então você pode estar fazendo isso aqui, que é uma ótima dica caseira, para poder estar clareando sua virilha, tá bom? Então, meninas, a dica de hoje é essa. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, curte, compartilha, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, tá bom? Porque aqui eu estou sempre trazendo dica de cabelo, de receita, enfim, de tudo um pouco. Então é isso, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!